It's not unusual you want to be loved by anyone. Sozinho, grande? Abre mais as pernas aí. Todo isso filmado, não dá pra ver o que tem dentro? Cheio de furto a residência aí. Não. Você que isso filmou ele assim? Já comprei assim, já. Qual bairro você mora? Carteira Branca, né? Tá. Qual? Brigadeiro. Brigadeiro, meu Deus. Lá? Tô inscrito lá no canal. Passou no contrafluxo por nós ali na Nogueira Padilha. Tudo isso filmado, sujo de terra. Hoje em dia, qual que é o nosso problema? Roubo e furto. Então, carro isso filmado, o que, que a gente imagina? Será que tem uma TV no banco de trás? Uhum. Será que tem uma TV no porta-mala? Entendeu? Entendi. Então, a gente não consegue ver nada. Fala, vamos ver lá qual é que é, né? Esse, tudo que você desconfiar, você vê e deixar quieto, então... Yeah. Pra que ser polícia, então, né? Parou, já mostra 90% que não é ladrão, que já tá certo, entendeu? Abre só na chave. E quem tá errado não vai parar. Pegue o documento do carro, habilitação.
Tranquilo? Tranquilo o carro? Bom, vamos lá de boa. Confere as portas aí. Falou. Abordagem ao veículo, nada de ilícito localizado. E ainda o rapaz é inscrito do canal. Acompanha nosso trabalho aí, entendeu a abordagem. Foi liberado aí para seguir o seu passeio. Devido ao furto de residência que é muito alto nessa região, os veículos com isso filme a gente procura vistoriar todos aí para ver se encontra algo de errado. Mas segue o turno de serviço. Salerno, número 81, 1004, já ocorrido. O solicitante aí estava com o celular na mão, com a sua indivídua na roleta. Beleza, vai devagar aí, grande. Segura aí, fica atrás de nós aí. Ligaram pra nós e falaram que tá tendo um assalto aí. Vamos ver primeiro aí. Segura aí, segura os amigos aí. Segura aí, depois vocês passam. Diz que tá tendo um assalto, nós vamos ver aí. Falou 13471, 19-23, certo? Copiei o QTC, porém a área da terceira FIA, as viaturas estão empenhadas por lá? Sim, na verdade, o KF é 302. Copiei 302. 02, o doutor Luiz Salerno, número 81. O 208, pega, quando chegar na meta, você passa reto, sentido quem vai pro Éden. Visualizamos o veículo dentro do mato aí. Solicitando o senhor aí pro apoio pra visualizar melhor lá. Ó, o carro tá lá. Tem luz lá, não sei se estão depenando o carro. Aqui é a pede, ó. Ah, tá zoando. Brincadeira, né? Palhaçada mesmo, né, meu? Todo mundo ligando, achando que é o carro roubado, zoando. E você aí, meu? Palhaçada mesmo, hein?
Só Deus na causa. Deu pra perceber, né, pessoal? Todo mundo achando que era roubo. Quem passava na rua escura viu o Uno lá. Informaram que estariam roubando as pessoas que passavam, pois é um local escuro. Acontece muito das turmas parar as motos lá e aproveitar quem estiver passando para realizar assalto. Daí pagou a ocorrência, a gente foi lá na cautela, ainda avisamos aos ciclistas, né, para eles não irem, pra esperar a gente ir na frente, para ver se realmente era assalto, se estava seguro para eles passarem, né? Pois os ciclistas ali corriam risco. Conseguimos avistar o veículo lá em cima no mato. Aí você fica naquela. Será que o carro é roubado? Na verdade eles estão depenando o carro? Será que eles roubaram a casa e estão passando a carga de um carro para outro? O que será que tá acontecendo, né? Aí vai lá os polícia a pé, corre, achando que hoje eu peguei uma ocorrência chique, hein? Daí se depara com o casal. O cara não paga nem o local pra levar a namorada. Leva no mato mesmo. Famoso matel. Daí depois dessa é melhor ir embora, né? Ficando por aqui. Até o próximo vídeo.